Salve galera do bem, eu sou Gisele Silvormin e nós estamos aqui hoje para a última leitura do livro Urupês de Monteiro Lobato, exatamente. E o texto de hoje é o que dá nome à obra. O conto será Urupês. Seguindo a linha da leitura anterior, o artigo de hoje também é uma crítica muito severa à cultura caipira do interior do estado de São Paulo. Não vou me estender muito nos comentários porque é um texto bem longo, então vocês tirem as próprias conclusões aí das críticas que o Lobato faz a esse tipo de cultura. Urupês, Monteiro Lobato. Esboroou-se o balsâmico indianismo de Alencar ao advento dos rondons que, ao invés de imaginarem índios num gabinete com reminiscências de Chateaubriand na cabeça e Iracema aberta sobre os joelhos, metem-se a palmilhar sertões de Winchester em punho. Morreu Peri, incomparável idealização de um homem natural, como sonhava Rousseau, protótipo de tantas perfeições humanas que no romance, ombro a ombro com altos tipos civilizados, a todos sobreleva em beleza de alma e corpo. Contrapôs-lhe a cruel etnologia dos sertanistas modernos um selvagem real, feio e brutesco, anguloso e desinteressante, tão incapaz muscularmente de arrancar uma palmeira como incapaz moralmente de amar Ceci. Por felicidade nossa e de Dom Antônio de Maris, não os viu Alencar. Sonhou-os qual Rousseau. Do contrário, lá teríamos o filho de Araré a moquear a linda menina num bom braseiro de pau-brasil, em vez de acompanhá-la em adoração pelas selvas, como o Ariel benfazejo do Paquipé. A sedução do imaginoso romancista criou forte corrente. Todo o clã primitivo deu de forjar seu índiozinho refegado de peri e atala. Em sonetos, contos e novelas, hoje esquecidos, consumiram-se tabas inteiras de aimorés sanhudos com virtudes romanas por dentro e penas de tucano por fora. Vindo o público a bocejar de farto, já cético ante o crescente desmantelo do ideal, cessou no mercado literário a procura de bugres homéricos, inúbias, tacapes, borés, piagas e virgens bronzeadas. Armas e heróis desandaram cabisbaixos, rumo ao porão onde se guardam os móveis fora de uso, saudoso museu de extintas pilhas elétricas que a seu tempo galvanizaram nervos. E lá acamam poeira cochichando reminiscências com a barba de Dom João de Castro, com os franquisques de Herculano, com os frades de Garré e que tais. Não morreu, todavia, evoluiu. O indianismo está de novo a deitar copa, de nome mudado. Crismou-se de caboclismo. O cocar de penas de arara passou a chapéu de palha rebatido à testa. A alcara virou rancho de sapé. O tacape afilou, criou gatilho, deitou ouvido e é hoje espingarda trochada. O boré descaiu lamentavelmente para Pio de Inhambu. A tanga acendeu a camisa aberta ao peito. Mas o substrato psíquico não mudou. Orgulho indomável, independência, fidalguia, coragem, virilidade heróica, todo o recheio em suma, sem faltar uma azeitona dos peris e ubirajaras. Este setembrino rebrotar de uma arte morta ainda se não desbagoou de todos os frutos. Terá o seu primeiro Juca-Pirama, o seu canto da piaga e talvez deu uma ópera lírica. Mas, completado o ciclo, em flor da ilusão indianista, virão destroçar o inverno dos prosaicos de ídolos, gente má e sem poesia. Irão os malvados esgravatar o ícone com as curetas da ciência, e que feias se hão de entrever as caipirinhas cor de jambo de Fagundes Varela, e que chambões e sornas os peris de calça, camisa e faca cinta. Isso é para o futuro. Hoje ainda há perigo em bulir no vespeiro. O caboclo é o ai Jesus nacional. É de ver o orgulhoso entorno como que respeitáveis figurões batem no peito exclamando com altivez: "Sou raça de caboclo!" Anos atrás o orgulho estava numa ascendência de tanga, inçada de penas de tucano, com dramas íntimos e flechaços de curare. Dia virá em que os veremos murchos de prosápia confessar o verdadeiro avô, um dos 400 de Gedeão trazidos por Tomé de Souza num daqueles barcos, daqueles tempos, nosso muito nobre e fecundo Mayflower. Porque a verdade nua manda dizer que entre as raças de variado matiz, formadoras da nacionalidade e metidas entre o estrangeiro recente e o aborígene de tabuinha no beiço, uma existe a vegetar de cócoras, incapaz de evolução, impenetrável ao progresso,
feia e sorna, nada a põe de pé. Quando Pedro I lança os ecos em seu grito histórico e o país desperta estrovinhado a crise de uma mudança de dono, o caboclo ergue-se, espia e acocora-se de novo. Pelo 13 de maio, mal esvoaça o florido decreto da princesa e o negro, exausto, larga um ufa. O cabo da enxada. O caboclo olha, coça a cabeça, imagina e deixa que do velho mundo venha quem nele pegue de novo. Em 15 de novembro, troca-se um trono vitalício pela cadeira quadrienal. O país bestifica-se ante o inopinado da mudança. O caboclo não dá pela coisa. Vem Floriano, estouram as granadas de Custódio, Gumersindo bate as portas de Roma, incitatus derranca o país. O caboclo continua de cócoras a modorrar. Nada o esperta, nenhuma ferrotoada o põe de pé. Social como individualmente, em todos os atos da vida, Jeca, antes de agir, acocora-se. Jeca Tatu é um piraquara do Paraíba, maravilhoso epitome de carne, onde se resumem todas as características da espécie. Ei-lo que vem falar ao patrão. Entrou, saudou, seu primeiro movimento após prender entre os lábios a palha de milho, sacar o rolete de fumo e disparar a cusparada de esguicho, é sentar-se jeitosamente sobre os calcanhares. Só então destrava a língua e a inteligência. Não vê que... De pé ou sentado as ideias se lhe entramam, a língua emperra e não há de dizer coisa com coisa. De noite, na choça de palha, acocora-se em frente ao fogo para aquentá-lo, imitado da mulher e da prole. Para comer, negociar uma barganha, ingerir um café, tostar um cabo de foice, fazê-lo noutra posição será desastre infalível. Há de ser de cócoras. Nos mercados para onde leva a quitanda domingueira é de cócoras, como um faquir do Brahmaputra, que vigia os cachinhos de brejaúva ou o feixe de 3 palmitos. Pobre Jeca Tatu, como és bonito no romance, feio na realidade. Jeca mercador, Jeca lavrador, Jeca filósofo. Quando comparece às feiras, todo mundo logo adivinha o que ele traz. Sempre coisas que a natureza derrama pelo mato e ao homem só custa o gesto de espichar a mão e colher. Cocos de tucum ou jiçara, guabirobas, bacuparis, maracujás, jataís, pinhões, orquídeas ou artefatos de taquarapoca, peneiras, cestinhas, samburás, tipitis, pios de caçador ou utensílios de madeira mole, gamelas, pilõezinhos, colheres de pau. Nada mais. Seu grande cuidado é espremer todas as consequências da lei do menor esforço e nisto vai longe. Começa a namorada. Sua casa de sapê e lama faz sorrir os bichos que moram em toca e gargalhar o João de Barro. Pura biboca de bosquímano, mobília nenhuma. A cama é uma espipada esteira de peri posta sobre o chão batido. Às vezes se dá o luxo de um banquinho de 3 pernas para os hóspedes. 3 pernas permite equilíbrio. Inútil, portanto, meter a 4ª, o que ainda o obrigaria a nivelar o chão. Para o que assento se a natureza os dotou de sólidos, rachados calcanhares sobre os quais se sentam? Nenhum talhar. Não é a munheca um talhar completo? Colher, garfo e faca a um tempo? No mais, umas cuias, gamelinhas, um pote esbeiçado, a pichorra e a panela de feijão. Nada de armários ou baús. A roupa guarda no corpo, só tem 2 parelhas, uma que traz no uso e o outro na lavagem. Os mantimentos, a paiola nos cantos da casa. Inventou um cipó preso à cumieira de gancho na ponta e um disco de lata no alto. Ali pendura o toucinho a salvo dos gatos e ratos. Na parede pende a espingarda pica-pau, o polvarinho de chifre, o São Benedito defumado, o rabo de tatu e as palmas bentas de queimar durante as fortes trovoadas. Servem de gaveta os buracos na parede. Seus remotos avós não gozaram maiores comodidades. Seus netos não meterão 4ª perna num banco. Para quê? Vive-se bem sem isso. Se pelotas de barro caem abrindo seteiras na parede, Jeca não se move a repô-las. Ficam pelo resto da vida os buracos abertos a entremostrarem nesgas de céu. Quando a palha do teto apodrecida greta em fendas por onde pinga a chuva, Jeca, em vez de remendar a tortura, limita-se cada vez que chove a aparar numa gamelinha a água gotejante. Remendo para quê? Se uma casa dura 10 anos e faltam apenas 9 para ele abandonar aquela, esta filosofia economiza reparos. Na mansão de Jeca, a parede dos fundos bojou para fora um ventre empanzinado, ameaçando ruir. Os barrotes, cortados pela umidade, oscilam na podriqueira do baldrame.
A fim de neutralizar o desaprumo e prevenir suas consequências, ele grudou na parede uma Nossa Senhora, enquadrada numa moldurinha amarela, santo de mascate. Por que não remenda essa parede, homem de Deus? Ela não tem coragem de cair, não vê a escora? Não obstante, por via das dúvidas, quando ronca a trovoada, Jeca abandona toque e vai agachar-se no oco de um velho embiruçu do quintal, para se saborear de longe com a eficácia da escora da santa. Um pedaço de pau dispensaria o milagre, mas entre pendurar o santo, tomar da foice, subir o morro, cortar a madeira, atorá-la, baldeá-la e especar a parede, o sacerdote da grande lei do menor esforço não vacila, é coerente. Um terreirinho descalvado rodeia a casa, o mato o beira. Nem árvores frutíferas, nem horta, nem flores, nada revelador de permanência. Há 1000 razões para isso, porque não é sua terra, porque se o tocarem não ficará nada que a outrem aproveite, porque para frutas há mato, porque a criação come, por quê? Mas criatura, com um vedozinho por ali, a madeira está à mão, o cipó é tanto. Jeca, interpelado, olha para o morro, coberto de moirões, olha para o terreiro nu, coça a cabeça e cuspira. Não paga a pena. Todo o inconsciente filosofar do caboclo grulha nessa palavra atravessada de fatalismo e modorra. Nada paga a pena. Nem culturas, nem comodidades, de qualquer jeito se vive. Da terra só quer a mandioca, o milho e a cana. A primeira por ser um pão já amassado pela natureza. Basta arrancar uma raiz e deitá-la nas brasas. Não impõe colheita nem exige celeiro. O plantio se faz com um palmo de rama fincado em qualquer chão. Não pede cuidados, não a ataca a formiga. A mandioca é sem vergonha. Bem ponderado, a causa principal da lombeira do caboclo reside nas benemerências sem contas da mandioca. Talvez sem ela se pusesse a pé e andasse. Mas, enquanto dispuser de um pão cujo preparo se resume no plantar, colher e lançar sobre brasas, Jeca não mudará de vida. O vigor das raças humanas está na razão direta da hostilidade ambiente. Se há poder de estacas e diques o holandês extraiu de um brejo salgado a Holanda, essa joia do esforço é que ali nada o favorecia. Se a Inglaterra brotou das ilhas nevoentas da Caledônia, é que lá não medrava mandioca. Medrasse e talvez os víssimos hoje, os ingleses, tolhidos, de pé no chão, amarelentos, mariscando de peneira ou tâmisa. Há bens que vêm para males. A mandioca ilustra esse avesso do provérbio. Outro precioso auxiliar da calaçaria é a cana. Da rapadura e para Jeca simplificador da vida, da garapa. Como não possui moenda, torce a pulso sobre a cuia de café um rolete. Depois de bem macetados os nós, açucar assim a beberagem, fugindo aos trâmites condutores do caldo de cana à rapadura. Todavia, este modus in rebus, e assim como ao lado do restolho cresce o bom pé de milho, contrasta com a cristianíssima simplicidade do Jeca a opulência de um seu vizinho e compadre, que está muito bem. A terra onde mora é sua, possui ainda uma égua, monjolo e espingarda de 2 canos, pesa nos destinos políticos do país com seu voto e nos econômicos com o polvilho azedo de que é fabricante, tendo amealhado com ambos voto e polvilho para mais de 500 mil réis no fundo da arca. Vive num corrupio de barganhas nas quais exercita uma astúcia nativa muito irmã da de Bertoldo. A esperteza última foi a barganha de um cavalo cego por uma égua de passo picado. Verdade é que a égua mancava das mãos, mas ainda assim valia 10 mil réis, mais do que o rocinante Zanaga. Esta e outras celebrizaram-lhe os engrimanços potreiros num raio de 1000 braças, granjeando-lhes a incondicional e babosa admiração de Jeca, para quem, fino como o compadre, homem, nem mesmo o vigário de Itaoca. Aos domingos vai à vila bifurcado na magreza ventruda da Serena. Leva a penso a garupa um filho e atrás o potrinho no trote, mas a mulher com a criança nova enrolada no chale. Fecha o cortejo o indefectível brinquinho a resfolgar como um palmo de língua de fora. O fato mais importante da sua vida é, sem dúvidas, votar no governo. Tira nesse dia da arca a roupa preta do casamento, o sarjão furadinho de traço e todo vincado de dobras. Entala os pés num alentado sapatão de bezerro. Ata ao pescoço um colarinho de bico e sem gravata. Ringindo e mancando, vai pegar o diploma de eleitor às mãos do chefe coisada,
que lhe o retém para maior garantia da fidelidade partidária. Vota, não sabe em quem, mas vota. Esfrega a pena no livro eleitoral, arabescando o aranhol de gatafundos e que chama sua graça. Se há tumulto, chuchurreia de pé firme com heroísmo as porretadas oposicionistas e ao cabo segue para a casa do chefe, de galo cívico na testa e colarinho sungando para trás, a fim de novamente lhe depor nas mãos o diploma. Grato e sorridente, o Murubixaba galardoa-lhe o heroísmo, flagrantemente documentado pelo latejar do couro cabeludo, com um aperto de munheca e a promessa para logo de uma inspetoria de quarteirão. Representa este freguês o tipo clássico do sitiante, já com o pé fora da classe. Exceção, díscolo que é, não vem ao caso. Aqui tratamos da regra e a regra é Jeca Tatu. O mobiliário cerebral de Jeca, à parte o suculento recheio de superstições, vale o do casebre. O banquinho de 3 pés, as cuias, o gancho de toucinho, as gamelas, tudo se reedita dentro de seus miolos sob a forma de ideias. São as noções práticas da vida que recebeu do pai e sem mudança transmitirá aos filhos. O sentimento de pátria lhe é desconhecido. Não tem sequer a noção do país em que vive. Sabe que o mundo é grande, que há sempre terras para diante, que muito longe está a corte com os graúdos e mais distante ainda a Bahia, de onde vêm os baianos pernósticos e os coucos. Pergunte ao Jeca quem é o presidente da República. O homem que manda em nós tudo? Sim. Pois de certo que há de ser o imperador. Em matéria de civismo, não sobe de ponto. Guerra? Te esconjuro, meu pai viveu afundado no mato para mais de 5 anos por causa da Guerra Grande. Eu, para escapar do recrutamento, sou até capaz de cortar um dedo, como meu tio Lourenço. Guerra, defesa nacional, ação administrativa, tudo quanto cheira a governo resume-se para o caboclo numa palavra apavorante: recrutamento. Quando em princípios da presidência Hermes andou na balha um recenseamento esquecido a Offenbach, o caboclo temeu e entrou a casar em massa. Aquilo haverá de ser recrutamento, e os casados na voz corrente escapavam arredada. A sua medicina corre parelhas com o civismo e a mobília, em qualidade. Quantitativamente a sombra. Da noite cerebral pirilampejam-lhe aposemas, cerotos, arrobes e eletuários escapos à sagacidade cômica de Mark Twain. Compendia-os um Chernovis não escrito, monumento de galhofa onde não há rir, lúgubre como é o epílogo. A rede na qual 2 homens levam à cova as vítimas de semelhante farmacopeia é o espetáculo mais triste da roça. Quem aplica as mesinhas é o curador, um Eusébio Macário de pé no chão e cérebro trancado como moita de Taquaraçu. O veículo usual das drogas é sempre a pinga, meio honesto de render homenagem a Deus da cachaça, divindade que entre eles ainda não encontrou heréticos. Doenças hajam que remédios não faltam. Para a bronquite, é um porrete cuspir o doente na boca de um peixe vivo e soltá-lo. O mal se vai com o peixe água abaixo. Para quebranto dos ossos já não é tão simples a medicação. Tomam-se 3 contras de rosário, 3 galhos de alecrim, 3 limas de bico, 3 iscas de palma benta, 3 raminhos de arruda, 3 ovos de pata preta, com casca, sem casca desanda, e um saquinho de picumã. Mete-se tudo numa gamela d'água e banha-se naquilo doente, fazendo-o tragar 3 goles de zurrapa. É infalível. O específico da brotoeja consiste em cozimento de beiço de pote para lavagens. Ainda há aqui um pormenor de monta. É preciso que antes do banho a mãe do doente molhe na água a ponta de sua trança. As brotoejas saram como por encanto. Para a dor de peito que responde na cacunda, cataplasma de jasmim de cachorro é um porrete. Além desta alopatia, para a qual contribui tudo quanto de mais repugnante e inócuo que existe na natureza, há a medicação simpática, baseada na influição misteriosa de objetos, palavras e atos sobre o corpo humano. Ritual bizantino dentro de cujas maranhas os filhos de Jeca vêm ao mundo, e do qual não há de fugir sob pena de gravíssimas consequências futuras. O ritual bizantino dentro de cujas maranhas os filhos de Jeca vêm ao mundo e do qual não há como fugir sob pena de gravíssimas consequências futuras, daria um infólio de alto fôlego ao Silvio Romero, bastante operoso que se propusesse a compediá-lo.
Num parto difícil, nada tão eficaz como engolir 3 caroços de feijão mouro, de passo que a parturiente veste pelo avesso a camisa do marido e põe na cabeça, também pelo avesso, o seu chapéu. Falhando essa simpatia, há um derradeiro recurso: colar no ventre encruado a imagem de São Benedito. Nesses momentos angustiosos, outra mulher não penetre no recinto sem primeiro defumar-se ao fogo, nem traga na mão caça ou peixe. A criança morreria pagã. A omissão de qualquer desses preceitos fará chover 1000 desgraças na cabeça do chorincas recém-nascido. A posse de certos objetos confere dotes sobrenaturais. A invulnerabilidade a facadas ou cargas de chumbo é obtida graças à flor de samambaia. Esta planta, conta Jeca, só floresce uma vez por ano e só produz em cada samambaial uma flor. Isto à meia-noite no dia de São Bartolomeu. É preciso ser muito esperto para colhê-la, porque também o diabo anda à cata. Quem consegue pegar uma, ouve logo um estouro e tonteia ao cheiro de enxofre, mas livra-se de faca e chumbo pelo resto da vida. Todos os volumes do Larousse não bastariam para catalogar-lhe as crendices, e como não há linhas divisórias entre essas e a religião, confundem-se ambas em emaranhada teia, não havendo distinguir onde para uma e começa a outra. A ideia de Deus e dos santos torna-se gecocêntrica. São os santos os graúdos lá de cima, os coronéis celestes, debruçados no azul para espreitar-lhes a vidinha e intervir nela, ajudando-os ou castigando-os, como um metediços deuses de Homero. Uma torcedura de pé, um estrepe, um feijão entornado, o pote que rachou, o bicho que arruinou, tudo diabruras da corte celeste para abrigo de más intenções ou atos. Daí o fatalismo. Se tudo move em cordéis lá de cima, para que lutar? Para que reagir? Deus quis. A maior catástrofe é recebida com essa exclamação muito parenta do Allah Kebir do beduíno. E na arte, nada. A arte rústica do campônio europeu é opulenta a ponto de constituir preciosa fonte de sugestões para os artistas de escola. Em nenhum país o povo vive sem a ela recorrer para um ingênuo embelezamento da vida. Já não se fala no camponês italiano ou teutônico, filho de alfobres mimosos, propícios a todas as florações estéticas. Mas o russo, o hirsuto mujik, é meio atolado em barbárie crassa. Os vestuários nacionais da Ucrânia, nos quais a cor viva e o sarapantado da ornamentação indicam a ingenuidade do primitivo, os isbas da Lituânia, sua cerâmica, os bordados, os móveis, os utensílios de cozinha, tudo revela no mais rude dos campônios o sentimento da arte. No Samoiedo, no Pele Vermelha, no Abexim, no Papua, um arabesco ingênuo costuma ornar-lhes as armas, como lhes ornam a vida canções repassadas de ritmos sugestivos. Que nada é isso sabido como já é o homem pré-histórico. Companheiro do urso das cavernas, entalhava perfis de mamutes em chifres de rena. Egresso à regra, não denuncia o nosso caboclo o mais remoto traço de um sentimento nascido com o troglodita. Esmerilhemos o seu casebre, que é que dali denota a existência do mais vago senso estético. Uma chumbada no cabo do relho é um zigue-zagues a canivete ou fogo pelo roliço do porretinho de Gatambu. É tudo. Às vezes surge na família um gênio musical cuja fama esvoaça pelas redondezas. Ele na viola, concentra-se, tosse, cuspilha o pigarro, fere as cordas e tempera, e fica nisso, no tempero. Dirão, e a modinha? A modinha, como as demais manifestações de arte popular existentes no país, é obra do mulato, em cujas veias o sangue recente do europeu, rico de atavismos estéticos, borbulha de envolta com o sangue selvagem, alegre São do Negro. O caboclo é soturno, não canta se não rezas lúgubres, não dança se não o cateretê aladainhado, não esculpe o cabo da faca como o Kabila, não compõe sua canção como o Felá do Egito. No meio da natureza brasílica, tão rica de formas e cores, onde os ipês floridos derramam feitiços no ambiente e a inflorescência dos cedros, as primeiras chuvas de setembro, abre a dança dos tangarás, onde há abelhas de sol, esmeraldas vivas, cigarras, sabiás, luz, cor, perfume, vida dionisíaca em escacho permanente. O caboclo é o sombrio, o urupê de pau podre, a modorrar silencioso no recesso das grotas. Só ele não fala,
Não canta, não ri, não ama. Só ele, no meio de tanta vida, não vive. Então é isso, pessoal. Eu agradeço muito a todos vocês que chegaram até aqui comigo nessa leitura e que acompanharam todas as leituras desse livro clássico. Um super beijo e até a próxima. E eu vou divulgar nas minhas redes sociais a próxima leitura, tá ok? Então quem quiser saber, acompanha aí, nos siga. Na descrição desse vídeo tem todos os locais que vocês podem nos encontrar. Um super beijo e até!